Calma aí, antes de você abrir. Aqui mais uma vez para fazer mais uma surpresa para Kate. Hoje é o seguinte, cara, hoje é um dia muito especial. Hoje não, amanhã vai ser um dia muito especial. A gente vai estar fazendo 3 anos de casado e eu pensei em fazer uma surpresa. Assim, é uma coisa que ela quer muito, eu sei que ela quer muito isso, só que ela não tem coragem de comprar, porque não é um negócio barato. Então, assim, ela nunca até despertou interesse por isso, só que como é importante pro trabalho dela hoje em dia, enfim. Como ela não tem coragem, eu vou lá e vou comprar e vou dar pra ela de presente. Então, assim, é uma coisa que ela não imagina, ela não desconfia de jeito nenhum. Quem acompanhou o último vídeo, não sei quando vai esse. Quem acompanhou o vídeo do preparativos da viagem, viu que ela veio no shopping comprar roupa pra ela e pras crianças. Aí eu fiquei de vir depois, então eu vim hoje. Daí eu vim aqui pra comprar, falei que eu vim comprar as coisas e realmente eu vou comprar alguma coisa. E pra ela eu vou ter que ir em um shopping aqui do lado, enfim. Aí essa foi a desculpa, ela acabou não desconfiando de nada. E eu nem trouxe câmera, eu tô gravando pelo celular, porque ela não desconfia de nada mesmo. Aí eu só vou ter que esconder o presente até amanhã. Eu vou deixar escondidinho lá e eu vou dar ela de presente, vai ser um dia muito especial. E ela vai ficar assim, pirada com esse presente, cara, pirada. Eu vou fazer as compras aqui. Eu não sei se eu consigo filmar na loja lá, né? Porque assim, é uma loja que eu não sei como é que é. Eu nunca nem fui nessa loja. E eu vou lá, não sei como é que vai ser. Se der pra eu filmar, eu filmo lá. Mas se não der, eu filme depois o presente pra vocês. Enfim, eu vou mostrando pra vocês aí, vocês acompanham. O que é mais engraçado, ela fez eu vir na Renner ver biquíni pra ela. Sério isso, gente. Ela veio aqui, comprou as coisas dela, hoje eu vim comprar, ela fez, tô fazendo comprar mais pra ela. Já cheguei no shopping que eu falei pra vocês, olha isso, esse shopping é muito, muito louco, a gente não costuma vir aqui, porque só tem aquelas lojas muito caras, então, vou ver se eu mostro. Acabei de comprar aqui pra vocês terem ideia, olha a loja que tem ali, olha só, viu? Cheguei em casa, olha gente, vou dar um spoiler pra vocês. Quero ver se vocês já adivinham o que que é. Comenta aí. E agora eu vou esconder isso. E amanhã eu mostro o resto das coisas pra vocês. Gente, subi pra dormir. Eu já vou subir. Consegui esconder o presente. Eu entrei em casa quase que ela viu a caixa. Sorte que eu consegui dar a volta. Escondi na lavanderia. Depois eu subi e guardei lá no meu guarda-roupa. E ela ia por pouco, ela... E ela tava fazendo uns stories do nosso casamento. Quem não segue ela, segue lá. Aí ela foi, fez do meu. E, pô, tem um monte de vídeo. Assim, eu tive que inventar alguma desculpa. Ficou muito estranho. Eu tive que inventar alguma desculpa pra ela não pegar o meu celular e abrir a galeria. Porque ela ia ver os vídeos. Enfim, aí... Eu acho que ela ainda não desconfia nada de presente, enfim. Mas vamos lá. Agora vamos passar pra amanhã. Que a gente vai ver como é que vai ficar. Gente, a Kate, olha isso aqui. A Kate fez uma surpresa pra mim hoje. Então não sei como é que vai sair o restante do vídeo, que eu ia chamar ela pra jantar e entregar o presente. Eu escondi ele atrás da minha roupa aqui. E, enfim, eu vou botar na minha mala que ela pediu pra eu fazer aqui. Vocês viram no vídeo aí que ela fez uma surpresa pra mim. E vou ver aqui pra entregar. Gente, aqui está no banheiro agora. E acabou que a gente vai sair pra jantar. Então vou fazer o seguinte. Ela vai tomar banho. Eu já vou preparar tudo aqui. Quando ela estiver arrumada, se arrumando lá, ela vai passar a maquiagem, provavelmente no banheiro. Eu já preparo tudo pra dar ela o presente antes da gente sair pra jantar. Eu mostro pra vocês. Pronta, mulher? Sim. Saiu do banho. Olha como é que ela saiu. Vem cá, vou te mostrar. Olha isso, gente. Olha. Que é isso? Esqueci meu óleo de cabelo. Esqueceu. Deixa eu falar uma coisa. Agora eu vou fazer uma surpresa. Gente, no meio de uma surpresa, eu vou fazer.
Ela fez uma surpresa pra mim, só que eu já tava fazendo uma pra ela. Então, enfim. Acabou que eu vou. É um presente, mas eu vou te dar ele aqui. Senta aí pra eu pegar. Desconfiou de alguma coisa? Não. Nada, nada? Não. Então tá bom. Que presente. Calma. Deixa eu pegar ele aqui. Na gaveta, calma aí. Na gaveta. Já viu? Falta não. O que é isso? O que é? Calma aí, antes de você abrir. Antes de você abrir, queria te falar uns negócios. Eu comprei um presente pra você. Que na verdade é pra simbolizar. Não é nem assim, pelo que é. Eu sei que você queria bastante comprar um item parecido. Não sei se vai ser do seu gosto, mas foi mais assim, pra ser um negócio que eternize, que fique pra sempre. E que não é mais o valor, é mais pra eternizar o momento, tá bom? Aí você vê que eu falando essas coisas não, na hora que eu tô com maquiagem. Ai, vê se você gosta. Gostou? Eu amei! Garoto, você é mal. Você é maluco. Vai depois da lua. Eu borro a lua. Ai, não era você ter me dado agora. Eu sei que você não liga pra essas coisas de marca, enfim. Mas eu sei que é um produto que dura a vida inteira, então eu quis eternizar isso. E se você... É porque eu sei que você, hoje em dia, pode até ter interesse por algo desse tipo, mas não tem coragem. Então você fala assim, pô, vou lá comprar aqui, eu tenho coragem, vou lá e comprar e vou dar. E você merece. E é uma coisa que eu vou eternizar, né? Tá bom? Eu te amo. Mas gostou mesmo, é? Eu gostei. Achei que é a sua cara. O que vocês acham, gente? Eu só tô tipo assim, eu não acredito. Eu achei que é a cara dela. Tu deixou teu rim na hora. É, mais ou menos isso. Vê lá com a escola das pernas. Gente, eu tô passada. Que isso? Olha ela desfilando, gente. Ai, meu Deus. Deixa eu ver. Olha. Amor, eu tô... Vai maluco. É muito grande? Não, é linda. Eu tô em choque. É porque tem menor também. Eu tô em choque, não acredito. Tá maluca. Olha, gente. Vambora, a gente tem que jantar, né? É, mas eu tenho que o olho secar. Então é isso, gente. Ela tá aqui tentando se recuperar desse choque. Foi um choque muito grande. Mas eu fiquei assim quando eu comprei. Tô brincando, eu fiquei assim, não. Ai, ridículo. Não, tô brincando. Ridículo, acaba com o negócio. Gente, a Kit merece muito. É, eu acho que vai ser importante pro trabalho dela também. Só que ela não tinha coragem. Mas enfim, é isso, né? Gostou, é importante que ela gostou. E tá tudo certo. Ai, meu Deus. Te amo. Eu te amo mais. Então é isso. Deem ideias de surpresa aí agora pra quem te fazer pra mim. Pô, depois dessa eu tô até preocupada. Tchau, gente.